gente. E aí, não é isso que eu tô usando? Olha. Tudo. Ai, como falei, tá Ai, agora que vocês estão, então a gente vai aqui. Aqui atrás. Ai, gente, vai dar até arrepio. Ai, gente. Ai, não gosto de ficar olhando, sério, gente. Eu não gosto. Ela não termou. A sala tá escura, o meu bicho tá lá dormindo. Bora aqui no quarto da minha mãe. Ver como é que tá. Olha a make. Você não for ver, vai logo ver no canal. Que acabou de sair vídeo. Ai, isso é lindo, meu. Aqui, ó, gente, só não combinou batom porque, tipo, foi rápido, porque não tava pegando aqui o negócio. Aí, gente, ó, eu vou inventar moda aqui na rede da minha mãe. Vocês vão ver tudo. Todas as modas. Gente, ó, negócio, coisa. O que vocês acham de 24 horas com uma cor? Por favor, gente, nunca, vocês estão inscritos, mas vocês ainda não colocaram nada nos comentários. Ainda não vi, depois eu vou, porque ainda não apareceu pra mim. Ai, não, eu vou ver depois. E é mesmo. Então, ó, gente. Olha. Ai, vai dar bosta. Olha merda. Ai, não, gente. Não é assim. Ó, vou me soltar, gente. Sério, eu tô fazendo isso aqui. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Vai virar um meme. Coloca o meme aí, galera. O meme. Ai. Tô doida, sério. Kathleen, me ajuda, Kathleen. Kathleen, misericórdia. Chama a mamãe, Kathleen. Ai, mamãe. Eu que vai dar bosta. Eu que vou ser a Kathleen. Eu não vou ser a Kathleen, não. Vou ser a Mona Kathleen. Kathleen. Gente, ó. Ai, vou tentar passar bem devagar. Não vai dar bosta. Peraí, vou tentar. Ai, vou colocar aqui pra vocês, pra me virar aqui. Já volto. Pra me virar pra cá. Vou ajeitar. Voltei. Só pra me virar aqui. A mamãe vai dar merda. Kathleen. Oh, gente, quem tem isso aqui na sua cidade? Aqui, a minha cidade é rede. Eu vi no México, gente. Até no México tem, tá? Cidade no México. Eu vi quem... Vão lá seguir na United. São um grupo pop. Muito top, muito top, muito top. Ai, gente. Ai, falando muita música. Quem já conhece, coloca aí nos comentários pra mim. Vocês só se inscrevem. Ai, mamãe, sério, vai dar bosta. Ai, meu Deus. Meu Deus. Meu Deus, gente. Peraí, eu vou tentar pegar de vocês. Olha como eu caí. Kathleen. Ai, consegui. Repara a bagunça no quarto da minha mãe, porque tá... Gente, a minha mãe tem 2 toucas. Repara aqui meu cabelo, bora aqui. Lá eu fui inventar arte. Fui subir lá em cima da da rede. Fiquei igual a Kathleen. Lá na rede lá. Fiquei falando Kathleen, então É porque eu tava, né, tava lá no coisa lá do quarto da mamãe, eu subi lá na rede, né? Fiquei lá em pé, mano, peguei uma queda igual a Kathleen. Esse foi o vídeo, espero que vocês não tenham gostado. Espero que vocês... Ai, deixa eu ver aqui. Gente, eu vou comer. Será que tem alguma coisa pra mim comer? Bora aqui na geladeira. Cadê? Oh, meu Deus, tem que voltar lá pra pia pra me pegar um copo. Peguei o copinho. Gente, hoje eu quebrei um copo desse aqui. Quebrou mais um. Cadê o copinho? Tô esperando eu pegar água aqui. Minha geladeira tá completamente vazia. Tá precisando de umas compras. Bora colocar aqui a água. Rajado de cana, ela joga na cana.
agora a gente vai brincar de... o que você já fez parte? Check! Aí aqui, aí qual é o bebê? Vou perguntar pra mim mesma, né? Você já você já comprou bombons na escola esperando seu pai sair da frente porque vende bombons? Já. Esperando o papai sair pra não comprar bombons lá na frente da escola. Já. Gente, eu fazia aula de reforço, né? Uma vez eu fui lá pra Maranata, pra uma escola bem longe. Mano, eu fui andando. Aí já, gente. Mamãe me matou? Me matou. Ela falou, Otário, com quem tu veio? Eu falei, mãe, eu vim com mototáxi. Que era com cotoça. Cara, mentira, eu vim andando. Fui andando. Que Maranata? Tem Ebenezer, sabe onde é? A Ebenezer ali tinha uma. Não, que Beleza não sei nem Beleza. Sabe o cemitério? Sei. Ah, aquela escola só pra criança lá? Sei. Aí eu fui lá pra Maranata, era embora lá. Eu tô com saudade. Você já veio de noite comer merenda? Ei, Laura, a gente já veio de noite comer. E graças a Deus que eu tô com hora da janta aí. Gente, mentira! Tem provas aqui no canal. Uma vez eu gravei a gente indo. A gente veio comer pão com queijo. Já. Tá bom. Quer fazer graça. Não, dá oi pra galera. Pum.